Uma medida provisória permite aumentar a participação de capital estrangeiro nas empresas aéreas brasileiras. Antes, as empresas aéreas brasileiras só podiam ter no máximo 20% de participação de capital estrangeiro. Com a medida provisória, esse limite sobe para 49%, uma forma de aumentar a capacidade das empresas aéreas e expandir as ofertas para o consumidor. É um setor muito intensivo em capital. Nós temos feito grandes investimentos nos aeroportos e temos que possibilitar também que as empresas aéreas façam seus investimentos. Ainda segundo o ministro da Secretaria de Aviação Civil, a expectativa é que as novas regras possam influenciar no valor das passagens aéreas. Quando você tem aumento de concorrência, quando você tem aumento de investimento, isso leva a uma queda de preço e é um benefício ao passageiro brasileiro. A medida prevê também a possibilidade de que estrangeiros detenham 100% de capital de participação em uma empresa aérea brasileira. Mas para isso, será preciso que seja respeitada a regra da reciprocidade, ou seja, que o país desse investidor estrangeiro também permita 100% de participação de capital brasileiro. Em resumo, qualquer estrangeiro pode ter até 49%. Se o Brasil possuir algum acordo específico com outro país aumentando esse limite para 60%, 70%, 80%, 90% ou 100%, isso pode também ser concedido pelo Brasil.